Namastê, namastê. Vão chegando. Bom dia. Uma ótima semana. Semana repleta de realizações, repleta de notícias boas, né? Isso é muito importante. Notícias que aquecem nosso coração, que fazem com que a gente se sinta mais feliz, mais seguro. Tenha um bom dia. Tem uma dica legal para você que está acompanhando a gente pelo celular. Tenta virar o celular, que aí, de repente a tela vai se expandir. Né? Muitas vezes a gente está acostumado a usar o celular assim, reto, né? E aí visualizar. Tenta fazer isso aqui, ó, que aí de repente a nossa tela consegue se expandir. Bom dia a todos. Bom trabalho pra gente. Namastê. Começamos mais uma semana de vida, mais um dia maravilhoso. Inspirando saúde. Aquietando nossas ondulações mentais. Temos um ótimo dia. Hoje, gente, eu trouxe um companheiro bem legal aqui, ó. Uma banquetinha, um banquinho. Tá legal? Esse banquinho, ele é super legal deixar perto para quem tem alguma dificuldade, tá legal? Em relação ao joelho, em relação ao tornozelo, tá bom? Algumas posturas, algumas posições. A gente faz uma adaptação sentada, tá bom? Então, super tranquilo. Pode deixar o banquinho perto, tá? A ideia é realmente, quando a gente fizer alguns exercícios, a gente aproveitar a banquetinha, né? Para poder estar auxiliando. Se eu tenho dificuldade, sento um pouquinho e faço os alongamentos necessários, faço os asanas necessários, né? Sentado. E dá super certo. Tá legal? Ah, não consigo dobrar tanto meu joelho e tudo mais. Então, estou aqui, ó. Eu quero sempre uma. Estico um pouquinho minha perna na frente, estico um pouquinho a perna atrás. Estou sentado, meu quadril está apoiado. Mano. Tá legal? A gente pode estar usando, sim, uma banquetinha dessa. Tá legal? Ou uma cadeira. Tá? Só se ajustar um pouquinho a cadeira, dá tudo certo. Tá? Namastê a todos. Hoje, de forma bem tranquila e simples, como sempre. Muito simples, né? A gente vai se conectar de forma bem direta através de um ciclo de meditações, de frases bem interessantes, para que a gente possa começar a trazer nossa energia para a aula. Né? Porque muitas coisas que nossa mente fica o tempo todo bombardeada, sendo bombardeada por inúmeras questões, e agora a ideia é trazer a mente para aqui e para agora. Para acordar o nosso corpo de forma integral, de forma natural, de forma salutar, promovendo a saúde, promovendo uma harmonia interna. Tá legal? Como é que a gente vai fazer isso agora? Relaxa o corpo. Pode afastar um pouquinho as pernas. Na distância, como se estivesse dando lá, dois palmos a mais. Então, você tem aqui a distância do quadril, dê um palmo a mais ali, ó, para cada lado. E você tá na sua posição. Pode dobrar o joelho? Pode, se sentir confortável. Pode ficar com o joelho reto? Pode. Nessa posição, vamos colocar a mão esquerda embaixo da cicatriz umbilical, depois a mão direita por cima. Vamos unir. Pode ficar com o pé junto? Pode, Fernando, pode ficar com o pé junto. Não tem problema nenhum, tá bom? Então, estou aqui. Relaxa os ombros. Faça uma inspiração bem completa. Puxe completamente o ar. Enchendo o máximo que puder. Solta o ar, relaxando, suavizando. Preste muita atenção na entrada do ar e na saída do ar. Relaxa a musculatura da testa, os lábios, a língua. Isso. E agora a gente vai buscar repetir internamente, mentalmente, tá legal? O que eu vou falar. Tenta não fechar o olho, tenta deixar o olho, de certa forma, um pouquinho entreaberto. Tá legal? Que a gente vai entrar no estado meditativo. E aí, quando a gente entra nesse estágio,
gera um equilíbrio tão interno que o relaxamento é inevitável. Então, a ideia aqui é só a gente manter a concentração, manter a nossa atenção, para que a gente possa produzir uma aula bem gostosa e bem legal. Então, vai lá. Cerra um pouquinho os olhos. Isso. Mantenha o foco em qualquer coisa que seja na sua frente. Isso. Respire de forma lenta, bem devagar. Bem lento, bem tranquilo. Respirações calmas. Então, mentalize. O topo da cabeça toca o céu. Os pés se enraizam, se afundam na terra. Sinto o topo da cabeça tocar o céu. Percebo os pés enraizados, firmes na terra. Corpo relaxado. Corpo relaxado. Sinta seu corpo relaxado. Mente expandida. Uau, percebo sua mente crescendo, mente expandida. Corpo relaxado e mente expandida. Coração e pensamentos claros, como água cristalina. Todos os demais pensamentos deixam de existir. Todos os demais pensamentos deixam de existir. Eu integro meu corpo por dentro e eu saúdo tudo que é externo. Eu respeito todo o exterior. Respire profundamente, três. Perceba a entrada do ar. Perceba o caminho que se afasta até chegar ao centro do peito. Todo em você. Perfeitamente. Repita três vezes. Todo o meu ser se encontra perfeitamente. Todo meu ser perfeitamente. Relaxa bem devagar. Relaxa, solta os braços ao longo do corpo. Vamos juntar os dois pés. Você que já está assim, só solta o peso do corpo. Isso. Perceba os ombros, busque prestar atenção na coluna, alinhe a coluna, trabalhe o quadril, encaixe o quadril, relaxe os braços. Isso. Ótimo, parando devagar, ótimo. Lentamente vamos girando, ó. Isso, Hastinasana. Hastinasana, esse movimento gostoso que a gente faz aqui, esse giro. Trabalhando um aquecimento interno de forma bem calma, bem leve, tá? Começando a movimentar, estimular a circulação da energia em nossos canais de energia. Ótimo. Isso. Vamos devagar. Agora a gente vai fazer o Hastinasana, jogando a mão, tocando essa mão aqui em cima do peito. Tá legal? E é como se a gente desse uma batidinha, tá? Então, ó. Gira, dobra o cotovelo e bate. Troca e bate. Troca e bate. E aí a gente vai mobilizar mais energia para essa região, trabalhando diretamente o aquecimento dos nossos ombros. Ótimo. Inspire, cresça. Vem soltando o ar e relaxando. Ao mesmo tempo, aquecendo. Isso. O trabalho acontece a partir do quadril. O quadril mexe e o braço acompanha. O quadril mexe e o braço acompanha. Mobilizando também a energia do quadril. Vamos devagar. Solta novamente o corpo.
Isso. De forma tranquila, vamos juntar os dois pés. Pés unidos. Tadasana. Junta as palmas das mãos. Isso. E agora, perceba-se firme, integrado, conectado. Pode imaginar que em volta de você existe uma montanha. E essa montanha, você é o cérebro, você é o centro dela. Você está alinhado diretamente ao ponto central, ao ponto de peso, onde a gravidade flui e de alguma forma é mais influente. Então mentalize que o topo da sua cabeça é o cume e firmeza nos pés. Sinta o peso do seu corpo. Aos poucos, projete um pouquinho o tronco para frente, o tronco para trás. Isso. Percebendo os pés, a sola dos pés. Percebe o trabalho da panturrilha, do de coxa. Perceba o trabalho das suas pernas. Isso. De um lado para o outro, de forma bem sutil. Coloque, concentre todo o peso na perna esquerda, depois na perna direita. Busque alternar. De forma bem suave. Isso. Mantenha os ombros relaxados. Mantenha uma respiração calma. Fluida. Relaxa. Preste muita atenção no peso do seu corpo, do contato com o solo. Aos poucos, de forma bem serena, relaxa os braços. E agora vamos dar um pequeno passo para frente. Então, ó, perna esquerda, dá um passinho para frente. E agora a gente vai abraçar o nosso corpo. Pratanasana. Abraça o corpo. Essa posição é uma posição de equilíbrio. Busque achar o seu centro. Vamos começar a semana achando o nosso centro. Centralizando toda a nossa energia. Traga a musculatura do bumbum, encaixe o quadril, mantenha a respiração firme, contraia levemente o abdômen quando soltar o ar. Abrace bem o corpo, preste muita atenção no cotovelo que está em cima. Abrace bastante. Isso. Se a postura estiver muito fácil, feche os olhos. E aí ela vai ficar um pouco mais complexa. Ou então, se você quiser, ou já estiver difícil demais, abre um pouquinho o pé. Pode tirar ele da linha também. Legal, se não é muito difícil. Se não, abaixa sua respiração e se concentra. Estique as suas pernas, deixe elas bem firmes e esticadas. Joelhos firmes, coxas firmes, ombros abraçando lá, mas ao mesmo tempo relaxados. Encaixe o pescoço. Respirações constantes. Perceba a fluidez da energia. Perceba a expansão torácica. E devagar, vamos trocar. O cotovelo que está para cima, a gente vai colocar para baixo. E a perna, o pé que está atrás, a gente vai dar um passo para frente. Isso. Então, o pé está atrás, dê um passo para frente. Perfeito. Equilíbrio o corpo, ajuste, observe se está muito para frente, se está muito para trás. Isso. Observe isso. Mantenha a respiração focada, calma, serena. Relaxe a musculatura da testa, os lábios. Parece fácil, mas se você fechar um pouquinho o olho, uau, é difícil manter. O equilíbrio e o desequilíbrio, eles acontecem a todo instante. O processo de harmonia é a busca por esses estágios. Equilibrar e desequilibrar. Controle a respiração. Preste atenção que os mínimos detalhes que você faz, contrair o abdômen, contrair um pouquinho a região dos glúteos, lá do bumbum, firmeza na respiração, lá se concentra, você já vai dar estabilidade para a postura. Firma o pé no chão, se concentra.
Isso. Respira devagar. Katanasana. Uma postura extremamente valiosa. Relaxa os braços. Isso. Vamos juntar as pernas. Perfeito. Ótimo. Tudo bem? Então, inspire. Traga as duas mãos. Vamos unir as duas mãos como se fosse a flor de lótus agora. Juntou a ponta dos dedos. Dobra um pouquinho o joelho. Vamos subir, trazendo, captando a energia. Inspire, alongue os braços. Palma da mão para baixo. Solta o ar e desce. Vai ali embaixo, como se você estivesse pegando a água da flor de lótus. Então, você toca a água, vai na raiz... E ela vem subindo, subindo, forma a flor na altura do coração, inspira, toma a mão para baixo e solta aí. Dobra o joelho quando estiver vindo, ó. Dobra o joelho, recolhe a energia da água da vida, deixa ela subir pela sola dos pés também, trabalhando a coluna, alonga, toma a mão para baixo. Mais 5 vezes, hein? Vem, vamos. Olha, lá pro alto, quando eu estiver levando as mãos, hein? Por meu lótus, sobe. Isso. Sobe. E a última vez completa. Gira os punhos. E quando a gente vai girando os punhos, agora a gente vai subindo os braços. Então, gira e vem descendo os braços. Legal? Sobe. Vem aumentando a velocidade bem devagar. E desce. Inspire agora. Eleve os dois braços para o céu. Palma da mão, uma virada para a outra, esticando, bem firme. Estique, alongue, de forma bem tranquila, se concentre na sola dos pés. E agora a gente vai fazer um alongamento lateral. Né? Respira, Nitra Bandhasana. Olha lá, ó. Junte as duas mãos, ou se você quiser, pode deixar um pouquinho separado. Firmeza no pé. Nitra Bandhasana. Retorne. Nitra Bandhasana. Postura da meia-lua. Inspire, traga os dois braços. Ó. Solta o ar e vem. Uau! Projete o quadril para o outro lado. O máximo que você puder. Estica os dois braços. Deixa eles firmes. Estufa o peito, arqueia o ombro, deixa o ombro para frente, joga o cotovelo lá no céu. Isso. E retorna. Ótimo. Relaxa os braços. Relaxa o tronco. Isso, legal. Mão direita, a gente vai colocar ela no nosso cotovelo esquerdo. Ele vai agora aqui, ó, massageando até a cervical. Vai descendo. Até o ombro e subindo até até o pescoço aqui. Aperta, vem para apertar, para estimular essa região. Perceba agora com as pontinhas dos dedos se existem pontos de tensão, pontos de dor. Vai massageando esses pontos. Junto com isso, ó, faça um movimento suave, ombros para frente e depois para trás. Para frente e para trás. Ao mesmo tempo que você está realizando a massagem. Liberando as tensões. Isso. Liberando os bloqueios. Maravilhoso. Vamos para o outro lado. Ó. A outra mão, segura o cotovelo. Olha. Só para dar uma firmeza a mais. Inicialmente, massageia. Do ombro até aqui em cima. Isso. Ótimo. E aí, vamos dedilhando lá. Isso, ó, os dedos.
tocando, tentando encontrar os pontos de dor, massageando. E junto com esse movimento agora, gira o ombro para frente. Isso. Parando devagar, relaxa. Forma bem simples, serena, tranquila. Afasta as pernas na largura de um palmo após a distância do quadril. Então, aqui é a distância do quadril. Imagine um palmo a mais, de um lado para o outro, é a distância que a gente vai afastar as pernas. Inspire, traga as duas mãos para o peito. Presta atenção no ombro, permita e favoreça o alinhamento, tá? Sempre ombros bem alinhados. Inspire, vamos lá, afaste os braços, ó. Cresce. Solte o ar e continue com os braços estendidos. Mantenha a respiração bem suave mesmo. Isso é muito importante. Fique, respira bem. Isso. Relaxa os braços, palma da mão para baixo. Olha para baixo e tenta encostar o queixo no peito. Pode afastar um pouco mais os pés. Então, aqui, ó, vai abrindo um pouquinho mais, de acordo com o seu limite, por favor. Você conhece o seu corpo muito mais do que qualquer pessoa. Você convive com ele há muito tempo, né? Então, naturalmente, escute a sua sensibilidade, sua intuição. Isso é muito importante. Respeite seu limite. E agora, nessa posição, olha que simples e como muda o exercício, o asana. Você trava a musculatura da perna firme, trava a musculatura do pé firme, como se os dedos estivessem cravados no chão, cravados no chão. Isso. E tenta fechar a perna, fazendo esse movimento, tentando fazer esse movimento de fechar. Mas não fecha. Firmeza no bumbum. Força na região abdominal. Fica, permanece. Olha como você intensificou. Olha como você está trabalhando de forma mais concentrada. Relaxa os ombros. A parte superior não precisa de tensão. O que precisa de tensão é a base, é a parte inferior. A diferença clássica entre um praticante avançado e um praticante iniciante de yoga não é a capacidade de fazer asanas difíceis. É a capacidade de se concentrar e permitir que a fluidez da energia aconteça a partir desses asanas. É prestar atenção nesses detalhes. Então, firmeza na perna. Sinta os pés fechando. Você está trabalhando de forma muito forte. Parece que você está parado, mas não. A musculatura está fazendo uma força imensa para estar mantendo essa postura. Trava o ombro, contrai a região abdominal. Inspire, traga as duas mãos, afaste. E agora a gente vai relaxar a região abdominal, relaxar o quadril e vamos devagarzinho para o nosso lado esquerdo. Ó. Desce devagar. A ponta do dedo vai buscar tocar o solo. E a outra mão a gente vai olhar lá para cima. Então, pela frente do corpo mesmo. Ó. Vai descendo, descendo. Tocou o solo. Se não tocou, não tem problema. Pode segurar o pé, o tornozelo, aonde você fica confiança. E a outra mão, olha lá pro alto, Trikonasana, postura trinu. Respira. Concilie sua respiração com o movimento, com o Trikonasana. Preste muita atenção nessa postura do triângulo. Beleza nas pernas. Olha lá para cima. A gente vai dar retorno. Vamos pro outro lado. Lentamente, ó. Inspira. Soltando ar de forma bem simples, sutil, vem descendo, ó. Pensa no quadril. O quadril é o seu centro. Firmeza. Ó. Vem descendo. Acha a sua posição de conforto. Se aqui em cima o joelho não tem problema, olha para o manual, tá legal? Se dá para descer, vai descer ainda mais. Se dá para descer mais ainda, a ponto de colocar a mão inteira no chão, faça. Respira bem. Olha lá para cima, ótimo.
Tem. Tem uma respiração bem lenta. Preste muita atenção na entrada e na saída do ar. Retorno aos poucos. Relaxa os braços. Devagar. Vamos girar o nosso tronco para o lado contrário. A ponta do pé também vira. E a mão na cintura. Traz a mão para a cintura. A gente vai travar o quadril, travar o ombro, encaixar os ombros bem alinhados. E a gente vai dobrar o joelho e o quadril alinhado para frente. De aturar a cena, dobra o joelho para frente, deixa a perna de trás esticar. Busca não ultrapassar os 90 graus aqui. Se for preciso, chega a perna de trás mais para trás. Mão na cintura. Alinhado, solta o ar e desce. Respira devagar. Tira uma parede do lado. Alcança o seu equilíbrio com ela, não tem problema. Não tem. Tem uma respiração calma, serena. Isso. Arqueia os ombros atrás. Projete o pé direito do bumbum ao contrário. Isso. A gente vai estica a perna. Conserta o pé. A gente para o outro lado. Alinha. Inspira. Olha o tronco. Alinha o tronco. Direciona ele. A cicatriz umbilical para o meu pé. Vou dobrar o meu joelho lá e vou. Para frente. Inuração. Ah, uau! Pode soltar. Solta o calcanhar lá atrás. Ó. Solta. Então só uma pontinha no pé. Encaixa o bumbum. Trava no fundo da terra. E mantém. Controle a saída do ar, controle a entrada do ar, mantém o equilíbrio. Equilíbrio na prática do asana também. Equilíbrio na vida. Desfaça. E relaxa os braços. Aos poucos vão fechando as pernas. Ó. Dá aquela caminhadinha suave. Sobe um pouquinho o calcanhar e deixa o corpo bater. Ressoar a energia, fazendo ela reverberar o lado do calcanhar, a musculatura da panturrilha, para os joelhos, coxas, quadril, uau, tronco. Esse exercício é maravilhoso. Vai ajudar a soltar a musculatura tensionada durante a nossa prática, seja ela qual for. Agora, preste muita atenção. Pés na largura do quadril. Atenção na sola dos pés. Dobre um pouquinho o joelho. Firma a sua base. Sinta estabilidade. Preste muita atenção. Frente, trás, lado direito, lado esquerdo. Lembra do Padasana, nossa primeira postura lá, que está em pé? Então, traz essa energia agora. Traz essa firmeza para os pés. Preste atenção. Balance, distribua de forma harmônica o peso do seu corpo para os seus pés. Faça o seu calcanhar, faça a musculatura da sola dos pés, os flexores, os dedos dos pés. Compreender. Quando você joga o corpo para frente, eles precisam de mais ação. É como se cravasse as unhas no chão. Se você volta e joga o corpo para trás, é como se o calcanhar tivesse que estar firme, conectado diretamente com a nossa coluna. Então, encaixa o quadril. Mantém uma respiração consciente. Um pouco para frente, um pouco para trás. Frente. Isso. De um lado para o outro. Ótimo. Firmeza total. Então, agora a gente vai trabalhar esse balanço suavizando um dos pés. Então, ó, inspire. Estou jogando todo o peso do meu corpo em um pé só. E agora eu vou trocar. Jogar o peso do corpo e o outro pé. A gente vai fazer isso com movimentos sutis dos braços para ajudar a manter o equilíbrio. Então, a perna que suaviza, que sai, a
a gente vai trazer a mão. Vou transformar a mão para baixo. Presta atenção no corpo. Alinhe o seu corpo. Mantenha a coluna bem alinhada. Isso é muito importante. O que faz uma postura acontecer, massa, massa, é a sua concentração, o seu alinhamento. Se concentre nesse alinhamento. Busque aproveitar o máximo que você puder de cada movimento. E ali, desenvolvendo de forma leve. E principalmente de forma concentrada. E agora, eu vou fazer um pequeno círculo com o pé que está solto. Ajudar a manter a nossa estabilidade. Isso, vou tocar e vou para o outro lado. Ó. Firmeza. Desenhar um círculozinho. Para fora. Depois para o outro lado. Isso. E volta. Mais uma vez. Mantenha o equilíbrio. Toca um pouquinho o joelho. Firmeza. E para o outro lado. Perfeito. Então, agora, equilíbrio, consciência bem alinhada. Equilíbrio adquirido. Inspire. Traga o peso do corpo para um pé. E o outro, a gente vai colocar ele aqui no joelho. Bem devagar. Traga as duas mãos para o peito. Se tiver muito difícil, pode ficar assim. Ou então pode, por favor, descer a ponta do pé. É maravilhoso também. Firmando, ajudando a estabilizar. Mantenha as mãos unidas na altura do peito. Na altura do externo aqui. Aqueles que de alguma forma se sentem confortáveis com essa posição. Mantenha consciência na respiração. Mantenha o alinhamento. Aproveite o máximo possível. Isso. Vrikasana. As pessoas conhecem como a postura da árvore. Mentalize, visualize, sinta. Use sua criatividade durante a aula inteira. Para que você possa perceber os seus pés se enraizando na terra. Se conectando diretamente no solo, ajudando a trazer a estabilidade que você precisa. As duas mãos no peito, firmes, bem conectadas. Aperta um pouquinho, mas sem tensionar os ombros. Isso. Ótimo. De forma bem tranquila, a gente vai, com as mãos unidas, alongar os braços lá no alto, olhando para frente. Firma a consciência no horizonte, mentalize o horizonte infinito lá. Expande a sua mente ao infinito. Inspire e alonga os braços. Estica, deixa os braços bem esticadão. Lá no topo da cabeça. Isso, com as mãos unidas. E fica. Isso. Distribua de forma harmônica os pesos do corpo para os pés, para os pés, para os dedos. Relaxa, suaviza o braço e vamos trocar. Beleza, compreenda a estabilidade do seu corpo. Traga a fluidez da respiração à outra perna. Isso, as duas mãos unidas. Perfeito. Vrikasana. Preste muita atenção. Pode fazer sim. Com pé firme no chão. Mantenha uma respiração consciente e calma. Perfeito. Relaxamos a altura da testa, os lábios, a língua. Pensa. Corpo relaxado, a mente expandida. Isso é muito importante. O corpo ele fica relaxado. Esse corpo relaxado trabalha só o necessário. Trabalhe o pé, trabalhe a estabilidade do joelho. Se balançar muito, não tem problema não, gente. É assim mesmo, a gente vai conquistando aos poucos o equilíbrio. Nossa vida também é assim. Inspire, alonga os braços. Ao longo da prática, que a gente vai dinamizando ainda mais a nossa vida.
os nossos asanas, nossa postura frente às nossas realidades. Isso, não tem um melhor alinhamento. Então, disse que você vai tirar uma foto agora, me dá aquela congelada, mas não prenda a respiração, hein? Nos braços, no corpo. Olhe fixo para um ponto e lentamente. Vamos ver, descendo. Relaxando os braços. Novamente. Desce o pé. Inspire. Mãos do lado do corpo. Palma da mão para baixo. Vamos em Padasana, que é o quê? Vamos girar, deixar o corpo ir para frente, soltar os ombros, quadril vai para trás, as mãos deslizando por trás do corpo, vamos descendo, isso, perceba o máximo que você consegue, vai descendo as mãos, descendo, descendo, descendo e firma, fixa, ó, aqui é o meu máximo, então eu vou ficar, ótimo. Relaxe o pescoço, relaxe os ombros, relaxe a musculatura da testa. Perfeito. Cheguei no meu máximo. O que eu vou fazer agora? Inspire. Projete o abdômen para fora mesmo. Solta o ar, encolhe o abdômen agora. Solta o ar. Inspire, cresça o abdômen. Solta o ar, o abdômen vai lá atrás. Isso. E agora, toda vez que você soltar o ar, presta a barriga expande, solta o ar, contrai o abdômen, vem trazendo o abdômen, e você vai descer um pouco mais. E fica. Relaxa o pescoço. Alcançou o seu limite máximo. Ótimo. Permanece. Preste atenção na sua respiração. Preste atenção na entrada e na saída desse ar. Extremamente importante que você mantenha as pernas esticadas, quente. Busque tentar direcionar a testa para os joelhos, de forma a tentar encostar a cabeça do lado do joelho. Lembra de descer cada vez mais, pouquinho a pouquinho. Cada vez que você solta. Aos poucos vamos tateando os joelhos, tateando as coxas, usando, distribuindo, harmonizando. E subindo o tronco, subindo bem devagar, e relaxa, solte o corpo, ótimo, perfeito, a gente foi para frente, agora a gente vai para trás, então, inspire, forme o Trimurti Mudra, o triângulo, alongue os braços lá no alto, e aí, depois que você alongou os braços no alto, você vai inspirar, crescer ainda mais e depois soltar devagar. Uau! E joga os braços para trás da linha do corpo. Joga as mãos. Projeta o quadril lá na frente. Retorne aos poucos. As duas mãos no peito tocam. No teu coração. Só dirige os braços. Isso. Ótimo. Lembra do Hastinasana? Gira o tronco. Isso. Então, respiração forte. Inspire de forma bem completa. Controle a saída do ar, exercendo uma leve pressão interna. Isso. Tudo bem? Então agora ó, a gente vai sentar e cruzar as pernas. Sukhasana, postura de lótus normal. Quem não consegue, pode pegar aquela banquetinha. E ótimo.
Se der, isso aqui está maravilhoso. Coluna retinha. Evita encostar em qualquer coisa. Coluna retinha. Boa postura. Boa respiração. Tá legal? Extremamente importante. Então, estou aqui. Vou cruzar as pernas de forma bem serena. Sukhasana. Quem quiser, conseguir, naturalmente, pode fazer a fita de lótus completa, trazendo o máximo que puder as pernas para cima. Então, vou ficar aqui, eu estou bem confortável. E agora, a gente vai para um princípio básico, que é o pranayama, é a técnica da respiração, a técnica da interiorização da energia da vida. Então, a gente vai fazer o seguinte, palmas das mãos para cima, estufa o peito, arqueia o ombro, contrai levemente a região abdominal. E aí, quando você inspirar, você vai projetar o abdômen para frente. Quando soltar o ar, o abdômen vai lá atrás. Então, inspira, cresce, expande, solta o ar, abdômen, coloca. Palma para cima, inspira, cresça. Solta o ar para baixo. Vai lá. Inspira, cresça. Solta o ar e relaxa. Isso. Mais três vezes. Suaviza os ombros, dê um comando para o seu corpo. Corpo relaxado, mente expandida, isso. Concentra no abdômen, preste muita atenção na sua respiração. Só o ar relaxado. Só mais uma vez. Inspira. E soltando o ar relaxando. As duas mãos vão tocar no nosso peito agora, na altura do coração. E eu vou fazer um movimento como se eu estivesse limpando o coração. Então, toda energia negativa, toda energia densa, tudo que você não quer, você vai mentalizar, você vai imaginar como se a sua mão entrasse em seu coração, pegasse essa densidade energética e a gente vai colocar para fora. A gente vai fazer isso. Traz a mão para o peito. Aperta um pouquinho. Fecha um pouquinho a mão lá, como se estivesse agarrando. Vai lá dentro, no coração dele. Inspira e lança para fora. A gente vai fazer esse movimento junto com a respiração. Então, inspire. Solta o ar, pressiona um pouquinho as mãos para o peito. Segura, entra e ativamente lá no coração. Limpando, tirando as densidades emocionais, solta para frente. Uau! Lança fora do corpo. E o ar contribui. Ó, inspire, a energia da vida entra, vai lá no coração. Suas mãos também ajudam a dinamizar a energia densa que está lá dentro. Pegar, solta o ar. Isso é dentro do coração. Perceba que toda vez que você faz isso, a cada vez. Você vai ficando cada vez mais leve, cada vez mais relaxado. Vai te dando até um soninho. Preste muita atenção. Você vai suavizando seu corpo. Segura e solta. E a última vez. Isso. Isso. E agora a gente só vai proteger o nosso coração. Tocando as duas mãos no peito. Mentalize que em volta do seu coração existe uma energia, um campo de força. Que todas as emoções externas, todas as influências, todos os ataques psíquicos não conseguem acessar. Eles não conseguem entrar no seu coração. E se você estivesse blindando o seu coração dos excessos negativos. Mentalize
em volta do seu coração, um escudo, um campo de flores. Aos poucos vamos lentamente abrindo os olhos, vamos suavizando, vamos relaxando os braços do corpo. Lentamente, escute o que o seu coração pede, escute o que o seu corpo pede. Realize um alongamento mais específico, puxando um pouquinho mais, olhando assim. Solta o ar que te peito. Isso. Isso. Acorde um pouco. Despreguice. O despreguiçar, gente, é o alongamento mais importante do nosso dia. Se for colocar da nossa vida, é mais importante. Por quê? Ele prepara o nosso corpo para o que vai acontecer. Então a gente está em repouso. Valorize o alongamento, valorize o despreguiçar na cama. Alonga, ele é muito intuitivo, ele vai trabalhar exatamente o que precisa. Então, quando você estiver acordando, quando você estiver voltando de um relaxamento, priorize, escute o seu corpo. Todos os seres vivos, eles despreguiçam, eles alongam. Observe o gato, o cachorro, observe os animais na natureza. Todo mundo faz isso. As crianças, os bebês. O problema é que quando a gente vai ficando velho, a gente começa a pular da cama e esquece o quão benéfico é para o nosso corpo esse alongamento, esse desperdiçar. O quão benéfico é para a nossa saúde interna, para a nossa harmonia interna. Então valorize esse desperdiçar, valorize esse alongamento intuitivo. Respeito ao corpo. Trabalhando o máximo para a respiração, controlando essa saída do ar. Olha como é que seu corpo é inteligente. Ele fala para você que ele quer o tempo todo. E é super legal quando a gente escuta o nosso corpo físico. Ai, isso. Aos poucos vamos se colocando na postura. Sentada, trazendo as duas mãos em frente ao peito, formando na Namaskar Mudra. Isso. Isso. Isso daqui é um pouquinho. Percebendo a energia da vida. Captando a energia da vida. Então, gente. Gostaria de contar com vocês para o nosso próximo mês. Tá ligado? A gente vai continuar esse nosso próximo mês. Tá? E coisas boas, né? Daqui a pouquinho o Fabi vai entrar para poder dinamizar um pouquinho isso. Tá? Nós vamos ter várias temáticas ao longo da semana, tá bom? Essas temáticas elas vão envolver uma prática bem direcionada, bem específica. Ao longo desse mês, a gente vivenciou a técnica básica do yoga, né? Essa técnica básica deu para a gente um pouco do que é o yoga. Deu para a gente perceber um pouquinho do que é o asana, que são as posturas psicofísicas. Né? Deu para a gente perceber a respiração, a importância de controlar várias outras coisas. Tá? Então, gostaria de convidá-los a participar de mais um mês com a gente, a divulgar, compartilhar, tá, essas informações. Compartilhe o link com os associados, né? Maravilhoso que vocês com a gente. É um projeto pioneiro, um projeto piloto, que está saindo distante, está buscando sempre o melhor para vocês, tá legal? A gente escuta muito o que vocês falam, tela pequena, tela grande, quando a gente faz isso aqui, adaptar as adaptações, a gente sempre está escutando, tá legal? Você sempre. De forma tranquila, dá esse feedback para a gente gosta muito, ajudou muita gente a preparar o melhor para vocês, tá bom? Então, tem uma notíciazinha que a Fabinho vai entrar agora e vai falar para a gente, tá? E aí, Fabinho? Obrigada, Fernando. Bom dia a todos. Devido ao grande sucesso, em agosto, nós vamos permanecer em setembro.
terá uma alteração nos dias, vai ser toda terça e quinta, no mesmo horário, de 8 às 9. Vamos divulgar para vocês novamente o link para vocês se inscreverem novamente, tá? Para a gente poder encaminhar para vocês o link. Então, vocês vão se inscrever através do e-mail. E aí, após, vocês vão receber o link que vai servir para todo o mês de setembro, tá bom? Então, a gente conta com vocês agora na próxima quinta-feira, 8 horas da manhã. Agora vamos ter muitas dicas de saúde vinculadas à yoga. Então, a partir de quinta-feira, teremos uma aula muito direcionada realmente para a parte da saúde, tá? Então, no mês de setembro, a gente espera vocês aqui para que a gente possa continuar com o nosso projeto, tá bom? Um abração a todos, um bom dia e muito obrigada, viu? Tchau, tchau! Isso, Fabi, tem uma outra coisa que eu gostaria de comentar aqui. Eu peguei o telefone. Só para que vocês possam entender um pouquinho do que a gente está preparando para vocês nesse próximo mês. Né? Então, esse próximo mês, a gente vai falar sobre emagrecimento e yoga. A gente vai falar sobre a força física, como conseguir mais força, como ficar mais forte, tá legal? Junto com os movimentos de yoga. A gente vai falar sobre dores, cara, esse assunto é muito gostoso. E a gente vai falar sobre as dores que acometem a região cervical, a região lombar. A gente vai trabalhar especificamente, a gente vai dar uma aula completa para todo mundo, mas com um foco muito mais específico, de forma muito mais direcionada, né? Vai ser uma delícia. A gente vai falar sobre a ansiedade, naturalmente, isso faz parte da nossa psicologia, né? Então, são várias temáticas muito interessantes. A gente vai falar sobre metabolismo, como a gente consegue, de alguma forma, dinamizar melhor o nosso metabolismo, como a gente consegue trazer um pouco mais de força, por exemplo, para o nosso sistema defensivo. Isso é maravilhoso. E tem como a gente fazer isso com técnicas bem simples, que precisam de um pouco de concentração. E ao longo desse mês inteiro, a gente foi conquistando isso com vocês. Bem, eu acredito que sim. Né? No final da aula, sempre tem um sentimento de quero mais, um sentimento gostoso, uma leveza interna. Isso é prática de yoga, isso é conexão. É você integrado com o seu ser alinhado. Isso é maravilhoso, muito bom. Tá? Então, ao longo desse próximo mês, a partir de quinta-feira agora, tá legal? Quarta-feira não tem aula, tem aula quinta-feira, tá bom? E a gente vai começar a falar, começar a trazer um direcionamento, uma especificidade mais interessante, para que a gente possa, de alguma forma, contribuir melhor para vocês, tá legal? Então, fiquem tranquilos, as aulas vão estar disponibilizadas posteriormente, tá bom? Plataforma do YouTube lá pelo site da Real Beleza, tá bom? Quem quiser de alguma forma me acompanhar, pode colocar lá no Instagram ou no YouTube, Feriu Ananda é um nome que foi dado a mim pelo meu mestre espiritual, pelo meu mestre interior. Então, gratidão a todos pelo dia, uma ótima semana, tá legal? Feriu Ananda. Tá bom? Obrigado, namastê. Temos uma ótima semana para as coisas boas. Lembre-se, controle a saída do ar. Quando a gente faz isso, a gente perde o time do estresse. A gente entra no time da paz. Gratidão. Tchau, tchau, gente. Bom dia. Bom dia a todos, viu? Muito obrigada. Tchau, tchau. Eu vou fazer todas as mensagens de vocês aqui, maravilhoso. Aí.